Olá, boa noite, boa tarde, bom dia. Aqui estamos nós para mais um Tricotando Lurex. Eu sou o Luffy Steffen. Eu sou a Leia Doni. E hoje nós estamos aqui com um convidado especialíssimo, continuando nossa linhagem agora de entrevistas maravilhosas do Tricotando Lurex. Hoje estamos com o Vitor Oliveira. Tudo bom? Tudo bom. E aí, Vitor? Tudo bem. Obrigado pela presença. Nada. E o Vitor, para quem não sabe, é roteirista de televisão, colaborador de novelas. Ele colaborou no remake de O Astro e agora está trabalhando no remake, na novela Lady Marisette, que estreia no ano que vem. Ano que vem, né? Ano que vem, abril. Na Globo, no horário das 19 horas, depois da novela Alto Astral, que por sua vez substitui Geração Brasil. Então é isso, minha gente. Vamos falar com o Vitor um pouco sobre essa dramaturgia de Dança em Inês, ele que é um dramaturgo. O que você acha? Você está assistindo a reprise? Ah, nossa. Religiosamente. Religiosamente. Olha assim, lá. Aliás, assim, eu já venho de Água Viva, que vai tudo. E Gilberto Braga é o máximo. Você gosta de Gilberto Braga? Adoro. Mas você acha que... Por quê? Qual é a diferença das novelas dele em relação a novelas de outros autores? Porque eu acho que ele... Assim, além dele, assim, usar muito esse ingrediente do folhetim mesmo, do melodrama, mas ele moderniza isso, né? Ele fala da sociedade decadente lá, da Zona Sul Carioca, aquelas peruas. As peruas cariocas. E é muito bom, assim, é um retrato da época, né? É verdade. E as novelas dele tem catarse, né? Tem mulheres maravilhosas. Mulheres também de ataque de nervos. É muito bom. Assim. É muito bom. Mas você, quer dizer que você estava assistindo Água Viva antes de Dança em Inês? Tava acompanhando. Tava, não. Inclusive, assim, o Twitter fica uma galera que acompanha simultaneamente, assim, enquanto vai, a novela vai passando, eles vão tweetando. Minuto a minuto. Assim, é, minuto a minuto. E Vale Tudo é incrível, porque tinha, assim, a Odete Roitman, a Tia Celina, o Mordomo Eugênio, até hoje ele é um personagem da Mordomo Eugênio. Aí ele fala do Everaldo, assim, são mais pintosas do que eu. Sabe, é muito engraçado. Mas então o Mordomo Eugênio continua no ar. Continua no ar. Mas o Vale Tudo, eu, na época do Vale Tudo, que passou a reprise, eu não estava acompanhando, porque eu já tinha assistido a novela em DVD, então eu não estava vendo, mas quer dizer que era uma febre no Twitter. Era, nossa. Era um diálogo em tempo integral. Uhum. É muito legal, assim, porque é uma coisa que, assim, se você começa a fazer isso, você vicia, porque você vê a novela e vê a reação das pessoas na hora. Hora. E um retweetando o outro. E o que as pessoas escreviam? Ah, a Fátima tá louca, isso, a Fátima é ótima. A Fátima é ótima, a Fátima é ótima, aí... Agora tem essa mangueira de quem nunca, né? Você, tipo, ah, rolaram a escadaria do municipal, quem nunca? Sabe? Não, tinha isso? O Dança em Inês agora tem direto, assim, aí fala, peguei meu lugar no camarote pra ver Dança em Inês, assim. Ah, eu não tenho acompanhado o Twitter. Vale Tudo é aquela da Odete, né? É a da Odete. Ah, tá. Não, aí chamava... Eu sou a nova, louca. É, aí chamava a personagem da Beatriz Segal agora em Dança em Inês, Odete, às vezes. Eu já fiz isso, amor. Ah, é, o Odete morreu assim de carro. Aqui entre nós, eu acho que a Beatriz Segal, com todo respeito, eu acho que ela é meio igual, né? Assim, uhum. Muda um pouco, mas é a mesma coisa. Odete, Celina, a Lourdes Mesquita de Água Viva. Ela é sempre meio igual. Parece assim. Que só teve uma novela que era Champagne, que era de 84, Champagne, que ela fazia pobre. Que ela fez uma pobre. Que ela morava numa vila, sei lá, era pobre. Gente, Beatriz Segal fazendo papel de pobre, isso é raro, hein? E uma Viva, reprise Champagne. Uma coisa que eu noto de você é que vocês, como são fãs mesmo, assim, tem toda uma... Você, eu não sei se é Água Viva, nem, enfim, eu nem imagino que... Que absurdo! Chamei a gerência! Não, e a outra... Eu assisti agora também, porque eu era pequeno na época. Ah, todo mundo era pequeno agora. E me zoaram da outra, no outro programa, porque eu confundi as novelas. Ah, é verdade, me zoaram, é verdade. Gente, podem zoar o Ale, porque ele tá aqui pra isso mesmo. Eu tô loira burra. Mas o Dancing Days, o que eu acho legal do Dancing Days é que o Gilberto... o roteiro dele é bem armado, tem vários ganchos que ele vai preparando, sim, né? Então é bem interessante. Por exemplo, a gente viu recentemente o negócio do anel que a Júlia vendeu para pagar as dívidas do seu Alberico. Aí ficou naquela coisa, o Birajara querendo o anel. É engraçado que depois em Vale Tudo ele usou a mesma estratégia, não sei se você vai lembrar, que a Fátima, ela tinha um anel também que o Afonso deu para ela e ela tinha que vender por causa de alguma coisa, uhum, que ela e o César tinham que pagar. E ela vendeu, e aí o Afonso ficava também, cadê o anel? Eu quero usar quero que você use o anel. É. Aí no dia da festa, o César até ficou tenso, tanto que eles vão ao jantar e ele consegue entrar na festa com o Olavo. Uhum. E ele fica numa outra mesa olhando pra ver se a Fátima conseguiu. E ela até arruma o cabelo assim, mostrando, e ela faz assim, pra mostrar que ela tá com o anel no dedo, que ela conseguiu a imitação a tempo. E a Júlia é a mesma coisa, que a Solange consegue a imitação na última hora, uhum, né? E o Birajara já tava pressionando ela, quer dizer...
ele usa as mesmas estratégias, né? Sim. Mas, normal, ninguém tá criticando. Isso não vai ser spoiler, né? Porque eu não sabia dessa história. Mas foi outro não, dia já. Uhum. Mas, de qualquer forma, fala mais, assim, do que você acha da novela. Você acha que a narrativa é boa? Eu acho que foi, assim, a novidade, assim. Eu acho que... É, por exemplo, eu acho que essa novela representou, nos anos 70, a ruptura que o João Manuel Carneiro fez agora nos anos 2000. Porque a gente vinha, até com a Favorita mesmo, porque a gente já vinha de novelas assim, sempre os mesmos autores se revezando. Então, assim, o autor, assim, você meio que escreve novelas assim parecidas, assim, Manuel Carneiro, que é a Helena, não sei o quê, Silvio de Abreu, São Paulo, Agnaldo Silva, aí veio... Quem é esse cara? Assim, pô, uma novela em que a gente não sabe quem é a mocinha, quem é a vilã, quem, né? Isso na Favorita. Isso na Favorita. E nos anos 70, assim, quem se revezava no horário das 8 era Janete Clare e Lauro César Muniz, assim. Só. Era os dois, assim, um, né? Uhum. E de repente veio assim, quem é uma novela numa discoteca? Quem é esse cara? Sabe? Então causou o mesmo impacto que causou que o João Manuel Carneiro causou. Então você acha que o João Manuel Carneiro seria o novo Gilberto Braga? Sim. Nesse, comparando nesse sentido, sim. Agora, é verdade que o João Manuel Carneiro é irmão da Cláudio Hanna na vida real? Eu parece esse boato. Que sim, é por parte de pai, não é? Gente, como ninguém me falou isso antes? Você sabia que o João Manuel Carneiro é irmão da Cláudio Hanna? Coisa esdrúxula, né? Nunca ouvi falar que eles eram irmãos. E ela agora, fez essa família, estranhíssimo. Né? É, mas eles não têm a ver com o outro. A Cláudio Hanna é aquela que ela me dá MTV. Isso. O Bento. Né? Ah, é. Aliás... Oi, beijo pra você, Bento. A Cláudia Hanna também tem aquela história da Playboy, né? Que ela é famosa por causa da fartura de, digamos, de mata, né? Cabelos, pelos. Cabelos, né? Em algumas partes do corpo. Né? Coitada, ela até reclamou outro dia numa rede social também. Só me ligam pra falar de pentelho, coitada, né? Mas eu gosto muito da Cláudia Hanna. Um beijo pra você, Cláudia Hanna. Não vai falar que ela morreu, hein? Igual não, ela tá viva. Eu adorava. Enfim, ela Vamp. Aliás, quem morreu foi a Vange Leonel, cantora maravilhosa, uma perda imensa, que cantava no musical Antipreta, tema da abertura de Vamp. É. Não, e a Cláudia Hanna fez aquele filme Novela das Oito, que é baseado em Dancing Days. Eu não vi. Que é bom? É legal. Assim, e eu acho que ela tem essa mesma... Será que é verdade? Parte 3. Não, eu não acho sei, assim, eu não vi, não quero ver. A Cláudia Hanna, eu acho que ela tem essa mesma vibe da Sônia Braga, assim, não... Você sabe que é engraçado? Que nos anos 90, quando a Globo falou que ia ter um remake de Dance Days, que nunca aconteceu, eu lembro que eu falei, não tinha rede social na época, mas eu falei em rodas de bar, né, que eram as redes sociais da época, que a Cláudia Hanna que tinha que fazer o papel da Júlia, porque ela é parecida com a Sônia Braga, né? Fisicamente e tal, tem o mesmo layout. Você chegou a ver um programa que o Gilberto deu uma entrevista, que tava agora no... É, meio, parece que estavam pensando no remake de Dancing Days. De novo? É. Ai não, gente, desista do remake. Ele comentou, ele falou assim, ó, eu nunca pensei em fazer remake do Dancing Days, porque eu nunca tinha achado uma atriz que pudesse fazer a Júlia. Mas agora achou? Ele achou e acha que é a Camila Pitanga. Ah, mas ele tá louco, porque na época dos anos 90 ele falou que era malumada, que ia fazer a Júlia. Quer dizer, ele tinha achado a Júlia, agora ele esqueceu. Você lembra dessa história aqui, que quem ia fazer a Júlia era a Beth Faria, né? Ah, sim, isso é verdade. Que aí ela tava separando Daniel Figo. Você sabia dessa, Lê? Não. Bomba, Júlia ia ser a Beth Faria. É, até porque a Sônia Braga é bem mais nova. A Sônia Braga tem 28 anos, ela assim, envelheceu, ela colocou aí, ela botou o dente amarelo, ficou bem assim, que a Beth já era... É, porque a Beth Faria é tipo 10 anos mais velha que a Sônia. E a Beth tem toda a carreira ligada à dança, então o personagem foi feito pra ela. Não, mas o Gilberto escreveu pra ela. Só mas que... ela brigou com o Daniel, ela tava separando o Daniel Filho, aí foi fazer aquele Brasil Pandeiro. Que aliás, ele conta isso no livro dele aqui, a gente sempre fala disso antes que me esqueçam, e também no Ciclo Eletrônico. Enfim, a gente sempre fala dos livros do Daniel. Ou seja, a pessoa perde um grande papel. Daniel Filho. Então, o Daniel Filho, vocês são fãs, vocês são loucas. A Beth Faria, é tudo louco. A Beth Faria, o Gilberto Braga falou pro Daniel que ele ia dirigir a novela, só que ele tinha acabado de separar da Beth na vida real, né? Que eles tinham um casamento. E aí ela falou, vou convidar a Beth. O Daniel falou, tudo bem, mas parece que ela não quis, porque ela prefere fazer Brasil Pandeiro. Isso. Mas a Beth é famosa em perder papéis, né? Rock Santeiro também, que ela na primeira versão ela se aporcina, chegou a gravar. Quando teve o remake, convidaram ela de novo, aí ela não quis, aí a Regina Duarte fez. E depois teve mais uma que ela perdeu, a Beth Faria, um papel grande também, que ela desistiu.
que ela abriu mão. Qual foi? Teve mais um, viu? Eu sei que ela foi sondada pra fazer pedra sobre pedra, mas parece que... Pra Graxurrar? É que era Pilar Batista. Era mas aí parece que foi a... Tem que dar intervalo? Tem que dar intervalo. Vamos pro intervalo. Vamos. Gente, um brinde. Acabou minha bebida. Produção. Eu nem bebi ainda. Voltamos. E hoje, como vocês já perceberam, estamos aqui com o Vitor de Oliveira, roteirista de televisão, novelista, dramaturgo, uma pessoa... maravilhosa. E o Vitor e Dônia. E o Vitor, pra quem não sabe, tem um blog muito legal, Eu Prefiro Melão. Isso. Que já virou até livro. Sim. Né? Que fala sobre novelas, tem textos novelísticos. Inclusive tem um texto meu, né? Falando de Guerra dos Sexos, é, né? Claro. Você que quer ler, leia. Vai lá dar um Google no Eu Prefiro Melão. Fala um pouco do blog. Quer dizer que foi inspirado, Eu Prefiro Melão, claro, vem do Meu Bem Meu Mal, né? Vem do Meu Bem Meu Mal, Lima Duarte fazia Dom Lázaro Venturini. Que é ótimo. Que um momento ele sofre um derrame, fica 2 meses sem falar, fica lá assim, porque ele... Aí ele recupera a fala, mas ele tem que fingir que não... Que... Que não voltou ainda porque a Nora quer matar ele. Ah, é verdade, parte, tem a Nora isso, é. Aí a enfermeira, que era Zilda Cardoso... A Catifunda. Ela fala, o senhor quer mamão ou melão pro café? Aí esse velho também tá surdo igual a porta, ele... Eu prefiro melão. Mas quando ele falava isso, ele tava fingindo ou ele tava autista mesmo? Não, ele tava fingindo. Ele tava fingindo, ele revelou pra ela. E no final ele fica com a Aricle Pérez? Fica. Nossa. Gente, que casal absurdo, né? Mas o... E esse Eu Prefiro Melão virou um bordão, assim. Aí quando eu criei o blog, eu achei que fosse assim, o blog pra noveleiro só. Noveleiro fosse ver. Só que assim, acabou tendo uma dimensão tão grande. Eu entrevistei vários autores. Legal. Aí foi com 400 mil visitas, aí depois aí virou um livro, né? Fui convidado para selecionar os melhores textos. E o livro dá para achar em livrarias? O livro dá para achar na internet. Dá para comprar online? Por enquanto dá. Como chama o livro? Eu Prefiro Melão. Só para colocar Eu Prefiro Melão, livro no meu blog. E o blog, Eu Prefiro Melão, .blogspot. O blog agora eu parei um pouco com ele. Mas ele tá no ar. Tá no ar, tá, o arquivo dele tá todo lá. Qual que é o endereço? Fala o endereço. Eu prefiro melão.blogspot.com. Mas agora eu vou lançar um site que é o Vitor Viu, que aí o melão vai estar dentro dele. O Vitor Viu? E como vai ser esse site? Porque o melão era só a novela, teledramaturgia. Aí eu quero expandir, falar de cinema, falar de Olha que aí. Chique. Sabe aquela peça? O Vitor Viu. Aí o Vitor Viu e vai conta sobre a peça. Isso me lembra a revistinha do Bolinha. Lembra do Bolinha? Dos quadrinhos? Que tem uma revistinha, uma historinha que ele vira crítico de restaurantes. E aí ele inventa um adesivo: Bolinha comeu aqui. E quando ele tinha comido no restaurante, ele colava. Bolinha comeu aqui. Então, o Vitor viu, né? É. Mas, enfim. E agora, falando dessa coisa do Dancing Days que a gente tava falando, eu acho engraçado que a novela tá super atual, né? Tem umas coisas, questões assim, bem atuais, que é essa questão do dinheiro, essa questão das pessoas desesperadas pelo dinheiro, pela fama, a coisa da fama, a coisa do colonialismo social, né? Mas o que você acha disso? Tava tudo nascendo aqui nessa, porque essa coisa do... Porque a obra do Gilberto, assim, você... até escravizava mesmo, é o alpinismo social, é alguém que quer personagens que querem subir na vida, é aquela coisa do deslumbramento assim, do mundo dos ricos, os pobres querem entrar para aquele universo. Aliás, a gente falou de escravizava recentemente aqui, que tem muitas semelhanças com o Dancing Days, por incrível que pareça, né? Mas o próprio Gilberto já falou isso, que Dancing Days tem muito mais a ver com escravizava do que as pessoas pensam. Tem muita coisa parecida. Porque a obra dele é toda sobre dinheiro e ascensão social. É verdade. Pode pegar a burguesia, o dono do mundo, pátria minha, pátria, celebridade, vale tudo, toda celebridade, tudo tem a ver com essa coisa do alguém que quer chegar em algum lugar onde vai ter fama e dinheiro, né? E a coisa da mulher aqui, que igual o caso ajuda, que, né, acho que é uma das mocinhas que mais sofrem, né? Porque a Júlia? Ela começa lá por baixo, ela é humilhada pela filha. Não, mas a Isaura também sofre muito. Sim, e aquela coisa da volta por cima, igual a Raquel que vale tudo, né? É verdade. Volta com tudo. Volta com tudo. Mas a Júlia, acho que a Isaura sofre mais que a Júlia. Ah, é. Com certeza. A Lígia que quase não sofreu, né? É, pois é. Quem que é Lígia? A Lígia é Beck Farinha e Água Viva. Ah, tá. Porque aí como ela não fez Dancing Day... Aí o Gilberto falou, não, mas eu ainda vou fazer uma novela pra você ser a protagonista. Mas eu acho que pra aí, mim... Aí 2 anos depois foi a... Mas Brasília. O melhor papel da Beth Farinha e Gilberto Braga foi nos Dourados, né? Aquilo é que é fantástico, a Glória. É minissérie, né? Minissérie. A minha maravilhosa. E a Yara Amaral arrebentando. E a cena do... Viva ainda, Yara Amaral, né? Não, tava. Ela morreria logo depois. Ela fez Fera Radical ainda e logo depois morreu, infelizmente.
Mas como é que é a cena da Beth Faria com a Yara Amaral? Eu sei que você sabe imitar. A Beth Faria falando. Porque a Yara Amaral tava lá, porque, assim, a filha da Yara Amaral era Malumar, né? Aí ela tava grávida, ela levou a filha pra uma clínica. Não, mas não foi aí. Ah, você quer falar do final? Eu achei que você ia falar daquela cena do... Eu sou muito digna do Celeste. É, eu não, sei o quanto me custa olhar no espelho. Ah, mas não, eu pensei que fosse aquela. Você não tem um pingo de consideração com você. Ah, essa é o final, né? Aí dá um tapão na cara dele. Não, e ela fala mais. Ela fala, eu tô olhando, vocês não são gente. Vocês estão aqui, merda. Eu tô olhando pra você, tô vendo um monte de merda. Aí ela fala, ó. Carneiro! Que é o Cláudio Correitaço, o Franklin. Você não viu? Viu o box dos Dourados? Ah, é muito bom. Assistam nos Dourados. É, muitas pessoas da Dance Days trabalham nos Dourados. Tem a Áurea, tem o Franklin, tem o Jofre. É. Tem mais gente, né? Tem o Milton Moraes. É, o Jofre. Que era marido da Beth. Que é o pai do Felipe Camargo na história. Mas a Beth arrasa. Eu acho que o melhor papel da Beth em Gilberto Braga foi nos Dourados, sem dúvida. Aliás, Gilberto, vamos, né? Vamos ressuscitar essa parceria, né? Chama a Beth pra próxima novela. Gilberto com Beth, é verdade. E tem aquela cena muito engraçada da Beth Faria com o José de Abreu, que ela fala, você é casado, né? Que eles estão num restaurante. É. Eu não sou nenhuma aventureira. Você é casado. Aí ele, eu tenho cara de casado? Tem. A Beth fala muito engraçado. E aí a Yara fala, uma camarada de boate que compra. Ah, ela fala camarada, ela fala camarada de residência, também. Porque ela fala da Júlia. Que ela fala, essa camarada não me engana. Morou 10 anos nos Estados Unidos, não sabe falar carro em inglês. Camarada. Recorrente. Aí os olhos ela fala, camarada. Uma camarada de boate? É. Aí quando a Beth vai lá visitar. A Glória vai lá visitar, vai pedir pra filha namorar a filha, ela fala. Fiquei até com pena da camarada. Não, e antes dela conversar, ela fala pro filho Pedrinho. Pedrinho, quais são os afluentes do Amazonas? Xingu, Tapajós, Solimões. Aí ele vai lá pra... Era isso os afluentes? Nem sei se você sabia os afluentes. Purus, Rio Negro. Aí ele vai pra lá. E ele e a Lurdinha ficam na escada ouvindo a conversa toda, né? Não, mas é fantástico. Nos Dourados eu acho que é uma frase ótima também que ela fala assim. Eu tenho poucas coisas na vida do que me orgulhar. Mas aí Amaral? Mas uma coisa eu posso dizer. Aqui em casa nunca entrou separada. É a mesma coisa de Dancing Days. Então, na verdade, o papel da Yara Amaral e Anos Dourados é muito parecido com o de Dancing Days, né? Sim. É quase uma continuação da Áurea, né? De uma forma. Agora, a Beatriz Segal tem um papel, eu acho, diferente das outras, porque a Lourdes, tanto a Lourdes Mesquita quanto a Odete eram mulheres assim, mais fortes, né? Assim, a Celina é mais fragilizada. A Celina é mais frágil, assim, ela tem em comum só essa obsessão pelo filho. Pelo filho, que ele dominou. Todas são, tem uma relação edipiana com o filho. Mas ela é mais submissa, assim. É, porque a Lourdes e a Odete fazem armações mesmo pra conseguir o que elas querem do filho. Uhum. E a Celina faz, mas não é muito malvada, é meio. Não. Porque ela é sem noção, né? Isso. Mas ela não é assim. Maquiavélica, igual a Lourdes e a Odete. Tinha cabelinho que ele Mas enfim, eu acho que Dancing Days foi uma revolução mesmo. A gente vê na narrativa, a gente vê os capítulos, vê como a coisa é muito rica, né? Tanto que tem as cenas maravilhosas de 10 minutos de duração, sim, com às vezes dois atores. Você viu outro dia a cena da Júlia com o Cacá no telefone? Vi. Quer dizer, não é por cima no telefone, um em cada cenário. E a cena segura. E ela confundida com o Cacá de Eggs. Fingindo, né? Que tava confundindo. Eu até tuitei isso. Confundindo o ex com o Cacá de Eggs. Quem nunca? É. E a... Mas tem cenas maravilhosas. Essas cenas da Carminha com a família, da Carminha com o Alberito, Carminha com a mãe, Carminha aquilo com a Áurea. É muito real, é porque você vê aquilo, assim, você vê. É verdade. Qualquer família podia ter aquele diálogo, assim. E outra coisa, aquela mãe, a dona Esther, é muito. É. São todos muito, muito, muito reais. Muito assim. Realistas. A dona Esther é muito realista mesmo. O papel das vilãs, que a gente já falou aqui até, são mais humanas, ou você não sabe, enfim. Eu gosto muito também dos diálogos da Bibi com a Yolanda, né? Ah, é sempre muito engraçado. Você viu aquele, não, vai ter agora um que a Yolanda fala pra Bibi, ela quer pegar empréstimo no banco pra dar um jantar. A Bibi fala, mas Yolanda, você vai pedir empréstimo no banco pra dar um jantar? Aí a Yolanda, você tá me chamando de responsável? E a Bibi, se eu quisesse eu podia, porque você, ela não quer mais falar disso. Quer dizer, são ótimos os diálogos das duas também. Muito. Na verdade, o Gilberto já falou que pra diálogo de mulher ele vai mais fácil, né? Mulher com mulher, assim, pá, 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 pá. Novelas dele sempre personagens femininos são os mais fortes. É, tipo a Moldover também, que a gente vê isso na Moldover também. O Silvio de Abreu. O Silvio de Abreu é mais flexível, né? Mas ele também vai muito bem com mulher com mulher, né? Mulher com mulher, sim. O Manuel Carlos
É, eu não gosto muito, mas... Abafa. Abafa. Bom, a gente tem que terminar, é isso, produção? Aqueles shows... Eu também adorei. Cadê a plateia? Eu também adorei conversar com o Vitor. Mas a gente tem que terminar. Então a gente volta na semana que vem com mais um entrevistado, uma entrevistada, Tricotando Lurex. Obrigado, Vitor. Eu que agradeço. Nossa, obrigado pela presença. Ótimo, obrigado. E fiquem de olho, hein, no blog dele, Eu Prefiro Melão, e agora no Vitor View, que vai ser lançado em breve. E no ano que vem, Lady Marisette, de Alcides Nogueira, em que ele será um dos colaboradores. Já está trabalhando na novela. Boa sorte para a novela, estrelada por Tata Werneck. Tata Werneck. Ah, não sabia. Tata Werneck, nossa, ela estrelou na novela. Você tem que ver aqui Lady Marisette. Nossa, a gente podia ter feito uma coisa assim, porque tá da perna. Bom, enfim, acabou, né? Vamos lá, na semana que vem a gente volta. Vamos lá, a gente vai continuar aqui bebendo champanhe e falando de dancing days. Um beijo. Enfim,